Há pouco tempo se matava índio por causa de borracha. Hoje se mata por causa de minérios. Nesta hora nós estamos conversando aqui, alguém deve estar matando um índio. É que nós vamos saber muito mais tarde, quando o índio já está morto. É a cobiça da terra, a cobiça do subsolo e a cobiça das riquezas naturais. Eu tenho certo remorso, porque de qualquer maneira eu participei na então pacificação do índio. Essa expressão pacificar deve ser empregada no sentido índio em relação ao civilizado. É o índio que vem tentando civilizar, tentando pacificar o civilizado há 500 anos e até hoje não conseguiu.